Queria dar parabéns a toda a unidade, a professora Nelly, que coordena essa escola aqui com maestria. Eu volto, todo ano eu tenho vindo aqui na festa junina aqui da Santa Mônica. E cada ano que passa, a gente vê mais as famílias aqui, as pessoas presentes. É muito importante. É importante para o bairro, é importante para as famílias. É importante. A escola não pode ser só um lugar da criança aprender e ir embora. Na verdade, tem que ser uma grande comunidade, onde as pessoas se unem, se conhecem, fazem amizade. Isso é fundamental também para o bom crescimento dessas crianças e desses jovens. Encantada com a organização, com o espaço, com a festa junina em si, com o uniforme das professoras. Eu fiquei encantada com a organização dessa escola. Gostamos muito de ganhar a bicicleta, o Matheus ficou muito feliz. E curtimos muito a página do colégio no Facebook, é muito legal. Né, Matheus? É! O céu é tão lindo, a noite é tão boa. São João, acende a fogueira do meu coração. O balão vai subindo, vem caindo a garoa. Mas a participação é o atestado da esperança com que os pais veem seus filhos no Colégio Santa Mônica. É a festa mais aliada à excelência da educação, à construção do futuro para essas crianças, adolescentes e jovens. Parabéns a toda a direção, a Nelly, a nossa diretora, esperando sinceramente que o Santa Mônica continue nessa luta para a construção de um país melhor através da educação de todas as crianças. A festa está ótima, super bem organizada. E é uma oportunidade dos pais estarem confraternizando com outros pais, com outros professores. O Santa Mônica está de parabéns pela organização e pela festa, viu? Eu pedi numa oração ao querido São João que me desse um matrimônio. São João disse que não. Mais uma vez nós tivemos a oportunidade de assistir uma festa excelente do colégio. É a festa que dá a oportunidade de reunir a família, apresentar o nosso trabalho. Anualmente nós temos esse privilégio de conviver com a família. A diretoria do colégio, os professores, os alunos estão de parabéns, foi uma festa muito bonita. Agradecer a presença da família, essa festa maravilhosa, foi um sábado muito bonito, só tenho a agradecer a família Santa Mônica, muito obrigada.